muitos tempos passados este fato aconteceu. Homem trabalhador de repente adoeceu. Seu patrão lhe abandonou e na amargura ficou. Seu patrão lhe abandonou e na amargura ficou. Mas tinha filho querido, faculdade estudou, medicina se formou, e seu pai ele ajudou. Não precisou de gorjeta, tirou seu pai da sarjeta. Não precisou de gorjeta, tirou seu pai da sarjeta. Mas aqui no Rio Grande tem gente fazendo bem. Hospital Parque Belém, doutora Márcia atendeu. Luciana, Adriana e Vilma, a mão pro meu pai estendeu. Luciana, Adriana e Vilma, a mão pro meu pai estendeu. Equipe de enfermagem sempre pronta pra ajudar, tratando bem dos doentes e muitas vidas salvar. Se não fosse a medicina, não voltava a camperiar. Isto foi tudo pra mim, obrigado ao Cedequim.